O presidente Jair Bolsonaro deixou o Palácio do Planalto por volta das 11 da manhã e foi a pé até o Congresso. A visita foi para entregar 3 propostas de emenda à Constituição que prevêem novas medidas econômicas. Recebido pelo presidente do Congresso Nacional, Davi Alcolumbre, Bolsonaro destacou a importância das medidas. E nós temos certeza que em pouco tempo, talvez no início do ano que vem, meados do ano que vem no máximo, essa proposta se tornará uma realidade e ela fará muito bem para todos nós. O plano foi batizado de Mais Brasil e propõe uma série de mudanças para ajustar as contas públicas, manter as despesas e receitas equilibradas e permitir que o país volte a crescer, criando um ambiente mais propício para os negócios e para a geração de empregos. O Mais Brasil é composto por 3 propostas de emenda à Constituição, que agora serão analisadas pelo Congresso. A PEC do Pacto Federativo, que destina mais recursos para estados e municípios e diminui a quantidade de municípios. A PEC Emergencial, que proíbe estados e municípios endividados de criarem despesas obrigatórias e aumentarem gastos com funcionalismo, além de tornar possível a redução de até 25% da jornada de trabalho, com reflexo no salário dos servidores, e a PEC dos fundos públicos, que permite a utilização de 220 bilhões de reais parados em fundos para o pagamento da dívida pública. Nos planos do governo também estão as privatizações de empresas estatais, a reforma tributária e a reforma administrativa, que prevê alterações para os concursos públicos. Nós temos que transformar o Estado. Isso foi um compromisso de campanha. Então, se existe uma aliança política de centro-direita, ela tem que trabalhar nisso.